Fala rapaziada, muito bom dia. Estamos aqui na Santa Pira começando o primeiro dia de pescaria. Estamos preparados, as notícias são maravilhosas, a expectativa tá ó, lá em cima, mano. Bom dia, rapaziada. E mais uma coisa diferencial do ano passado. A gente vai sair daqui de dentro da pousada. Eles fizeram uma entrada do rio aqui com trator, tudo mais, tudo bonitinho. A gente vai sair daqui, já entra direto lá. Depois a gente vai mostrar para vocês o trajeto certinho, vindo daqui, passando lá por baixo, onde a gente vai sair. E vamos atrás do peixe, que as notícias, apesar da gente queria que chegue a quarta, é bom demais de peixe. Tá saindo mais que qualquer ano em março. Expectativa lá em cima. Bora! Vambora. Bora, Daniel! Terminando ainda de me vestir aqui. Daniel passou até perfume, velho. Tô louco. É pra estar preparado pra Piraíba, né? Cara, quase não dormi, cara. Só os guias ontem conversando com a gente. É porque é peixe demais, peixe grande tá saindo, não sei o quê, não tem piranha, tem. Não falaram mal, não falaram assim, um problema, um defeito. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ó, a natureza, que bagulho louco. São cogumelo de tela, não sei o nome dele. É isso aqui, ó. Ó, ele solta a tela, ele arma, ele já tá na fase final, ele estoura e arma e solta essa tela. É um bagulho muito louco, ele arma, se ele desce, que nem um véu de noiva, velho. Olha que bagulho louco. Bom dia. Você é Ele já vem bonzão? babado. Então, mas tá pesadinho, né? Tá vindo aí, ó. Ó, ó. Velho. Ó, ó, Candiru. Ó, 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 Piraíba chegando. Ó, Piraíba. Ó, Candiru. Eita, moleque. Não é possível, velho. Não, força muito, não. Não faz. Não força, na moral. Na moral. Força, devagarzinho. Provoca ela, Daniel. Eu Deixa quero ver se você tem coragem. Não. É sensacional, cara. Que isso, mano? Viu o chumbo? A questão do chumbo? Oi? Nossa, tá travado, cara. É, ela é ultralight, moleque. Vai, Daniel. Chama no L. Nossa, foi cá. A Mega Jaws aí. Foi chamar isso, hein? Primeiro peixe da Mega Jaws, velho. E aí, vamos trazer isso aqui pro Brasil, malandro. Vai pegar lá. Daqui, deixa eu recolher. Nossa, tá. Nossa. Na moral, deixa o peixe. Na moral, para, o fogo para freio. 17 libras, deixa né? o fogo um pouquinho. Deixa o peixe trabalhar. Não, aí, tá bom, não força muito não. A linha Nossa. É fina, o azol também. Não esquece que ela trava muito essa carretilha, hein, mano. Vai na mãe. Entendeu? Vai na cara, mão. Mas não tem como trazer ela, deixa, não, cara. Deixa o peixe. Isso, deixa o peixe. Deixa o peixe. Ela tá parada, ela tá descansando. Nossa, eu vou ter que virar pra cá, dá licença pra vocês aqui. Pode vir. Aí, ó. Beleza. Olha onde é que ele tá lá no meio do canal lá, ó. Já tá passeando? Tá lá pro meio. Olha aí, Daniel. Ô, moleque. Daniel, pode falar um negócio? Você vai sentir o que é o Citro Aspirarara, moleque, deu pra lá. É sem condição, velho. Ela tá vindo. Não força, não? Não tá forçando, não. Eu só não tá deixando forçar a linha. Cara, que fancada. Linda, né? Colocou no viveiro, Marco? Pra esquerda. Aproveita a briga. É, não. Aproveita a briga. Tenta de. Eu sei que é difícil falar pra relaxar com uma piraíba na banha de risca, mas. Não, 0,17, cara. Linha, a vara 14 libras. Dona! Que chamada, hein? Quase arrancou a vara da minha mão, cara.
Peixe bom, nossa, hein? Nossa senhora, ele assustou, é, assustou com o motor, velho. Eu vou pra cima dela lá agora, tá? Oh. Ela assustou com o motor, ligou o motor e saiu que nem um... Olha as cabeçadas, moleque. Não, não força. Não, não tô forçando, só não quero, passar, eu não quero afrouxar a linha. Se arrumou um B.O., velho. Não, vai, eu tô indo pra cima agora, eu vou te ajudar. Se arrumou um B.O., meu irmão. Tô indo pra cima, tô com você. Aí, ó, um bagulho que eu sempre quis ver era isso, velho. Pegar uma piraíba na varinha. Ave Maria. A gente tá falando isso ontem, pô, a gente nunca viu isso, nunca viu, né, cara? Deve ser sensacional. Vou pra cima, tô indo pra cima. Mas você que vai pegar, você vai pegar lá em cima. Ó, ó, esquece o dedo no carretel, tô vendo o seu dedo, hein? Não, só é porque tá bem solta a fricção. Tá bom, mas não breca pelo amor, por favor. Hein? Se ela for tomar, se ela for tomar linha, eu vou. Confia eu na carretilha, velho. Tamo em cima. Vamos, filha. Maluco, isso daí vai dar trabalho ainda, velho. Ah, tá só começando! Aí, mano, o cara é brabo, mano. Falou, vamos pegar um peixinho ali. Vamos testar, Spear. Ela testar forte... tudo, né? Não dá, pelo amor de Deus. Bora garantir uma primeiro. Depois você testa. Ué, pra que um teste maior que esse? Esse é o teste, cara. Não é não? Uma varinha 14 livros que a gente tira a primeira vez que tá usando aqui, que a gente tá trazendo. Ó, não deixa, falta aí. Nossa, ainda mais que a multa é 0,17. 0,17. Você viu? Eu mostrei pra vocês a varinha hoje de 10 libras. Uma varinha com a linha 0,17 também. Nossa senhora, meu irmão. Cara. Ele é grande. O rabo tá longe, hein, parceiro? O rebojo tá chegando aqui, a linha nem deu ponta ainda, velho. Ó aqui onde tá o rebojo aqui, ó. Olha lá pro boiola, ó. Peixe é grande. Nossa senhora. Pesadão! O cara pegou um candiru com... Ó, ela vai boiar. Ó lá, ó lá, ó lá! É ela, moleque! Prateado aí. Tá hora demais, velho. Boa, peixe bom, bonito. E o filamento, monstro, velho. Olha o tamanho dele. Olha o filamento, mano. Calma, Dani, calma com a ponteira ali. Não, é, tô tentando. Nossa senhora, velho. Tá louca de breve, tá bem fisgado. Acelera, moleque. O problema é se ela encostar ali não, na hélice. Não, vai pegar. Dá uma folgadinha na fricção. Não, né? tá bem solto. Ah, então tá. Beleza, então. Tá do lado aqui, não vai pegar lá. Calma, ela tá... Que da hora, malandro. Ela não gostou do contato com você. Ah, moleque, é aí, ó, tá vendo? A gente queria ver, tá visto. A gente queria ver isso, velho. O ideal era se a gente não tivesse soltado a boia. A chance de bater mais é maior. Ah, tá, pra ficar entendeu? O fogo. Não, mas a boia tá. Não falta que. Olha o mano do Bezão aí. Ué? Parece uma piraíba. Tá aqui no tato. Ó, cara, assim, eu nunca usei essa linha, nunca usei essa carretilha, então eu tô realmente. Não, essa é a Berkeley, né? Eu não usou exatamente essa, né? Essa linha é boa demais, cara. Sim. A gente sabe que eu nunca arrebentei essa linha. E a X5 pelo menos, né? Ela é mais forte. Pra... Tá, e a varinha também, cara. Deixa descer. Que peixe. Aí tá bonita. A briga tá bonita, não, mas mano. É porque ela não brigou, cara. De longe eu deixei ela. Ela ficou paradinha de longe. Estacionou, né? É. Olha lá o rebojão dela. Tá bom. Olha que mandubezão da miséria! Aê! Aê! Olha lá! Chama a piraíba, malandro! Top demais, velho! Rapaz! Aí não dá pra bater, tô com as duas mãos. Olha, olha. Olha que linda, velho! Nossa senhora, velho! Parabéns, segura, mano! Cuidado no esporão. Tá. Nossa! Bora de foto! Olha aí o filhotão, velho. Olha, toquei no barbilhão, ela já. Ó, dá uma olhada. Nossa, olha só isso. Encostado. Olha isso, velho. Tira com o meu, ó. É importante. Pra dar terra, sorte, hein? Soltar a primeira. É tchau, triste. Princesa. Piraíba aqui. Show. Da hora. Pode soltar. Escolhe teu lado aí. Vamos soltar ela. Nossa primeira piraíba. Rio Araguaia, pousada Santa Pira Lodge, ó. Brunão, primeiro pronto, primeira isca. Não deu 20 minutos não, né? Estreia de equipamento, depois a gente vai falar sobre ele. Isso aqui,
é a prova de que a preservação funciona, ó. Peixe saudável, pequeno, que vai crescer muito. Ai, menina. Louco, ela tava só se fingindo de bomba, de bomba ali. Legal, de baba de Piraíba, porra. Caralho, batida, moleque. Valeu, Bruno. Puta merda. Valeu, Valator. Valeu, Jean. Sensacional. Parabéns, mano. Pessoal, vou mostrar o equipamento que acabou de sair, esse filhotão. Aqui a gente tá com uma Lumis Spirior XT, 14 libras. Uma vara de 5.8. E aqui a novidade, a Cast King Mega Jaws, uma carretilha que o GE da Metal tá trazendo. Além de distribuir, também vai vender na Peraíba. Carretilha, como a gente trouxe para teste, foi o primeiro peixe que eu peguei. Ela aguentou muito bem, ela tem uma fricção extremamente forte. A gente tá usando uma linha 017 X5 da Berkeley. Então uma linha bem fininha, tralha para pescar, manda o bé para pescar, isca, né? Sim, variado aqui, o que entrar. E aqui o encastoado do rancho do pescador, é um mustard 4/0 e um chumbinho. A gente está em cima do pé do banco, a gente voltou no mesmo ponto que a gente pegou ela. E entrou esse filhotão. Cara, conjuntinho leve, não é para pescar piraíba, mas os filhotes aqui na região, principalmente aqui em Santa Terezinha, tem muito filhote, entra bastante, não é uma coisa rara de acontecer. Então tá aí, ó, conjuntinho aprovadíssimo. Enquanto isso, as varas de piraíba estão na água e a gente também vai falar sobre elas aí ao decorrer da pescaria. Tá aqui, ó, eu nem botei de volta aqui, tô só dando aquela relax, tomando uma cervejinha para comemorar, apesar de ser... Oi, que horas são agora? Acho que 9 horas da manhã? Não, acho que nem isso. Não. Que horas são? Agora são 20 para as 9. 20 para as 9. Primeiro ponto, primeira isca, primeira piraíba. Primeira cerveja. Tá certinho. Cadê? Vambora. Firmou, você fez. Firmou, deixa eu firmar. Vai. Mais um. Vai, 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 fica de novo. Tá pego. Tá pego. Tô, tô. Tá pego. Firma mais um. Acho que não sei se precisa sair daqui. Não, aí? Acho que não precisa. Precisa não. Tá por baixo, tá por baixo. Ah, tá por baixo. Leva a varinha até o Dani aí, passa e devolve. Não, levanta, gira, levanta a vara. Vai, levanta a vara aqui. Brigou alguma coisa? Cabeçando. Sei não, hein? Mas será que não é ela? Não, para aí. Tô achando que é a Cláudia. É? Tá trabalhando ali. Mas vamos gravando, deve ter certeza. Nossa, que pancada. É, agora ela parou. Acho que eu achei que era a cabeçada, deve ser ela batendo alguma coisa lá andando. E vamos lá, rapaziada. É peixe na linha. Se é uma raia ou um peixe meio preguiçoso que não quer tomar linha, a gente vai ver daqui a pouco. Cara, a fisgada que eu dei. Voltou. Que eu tinha fisgado. Ó, chegou na mão. Estamos a 70 metros mais ou menos, um pouco mais de distância dela. A reta de lá tem cabeçada, né? Não, mas nossa, parece uma raia grande. Cara, a porrada que a eu dei. Ele a porrada voltou, que véio. Eu dei a segunda, cara. Meu ombro quase saiu fora do lugar. O bichão que tá nem sabe que tá fisgado. Tomara. Pensou? Começa a subir, chega, viu? Chega aqui e toma 300 merdinha. Nossa senhora, mas essa raia é pesada demais. Que essa vara tem muita potência, cara. Vai te odar! O Bruno tá com a cara meio desconfiada. Peguei. Cara, não, quase meu braço saiu fora. Nossa senhora! Nossa. Ah, é porque tá com... Olha onde tá a borda dela aqui, ó. Ó, ó. Pegou de lado, mano. Filha, é uma fogo monstra, velho. Junto, tá tão pesado também. Aí, ó. Vai aqui na cadeira, não é melhor? Eu achei que era maior, cara. É porque pegou de lado. Não, já segura aí, já não precisa nem passar de mão. Toda áspera. Nossa, linda aí, mesmo. Aí, pessoal. Véio. Nossa senhora. Ela já foi machucada aí, você viu? É. Aí, aqui, ó. É. Já tá regenerando, ó. Que bichão diferente, né? Olha a narina dela, velho. O respirador dela aqui. É. Espiráculo. Espiráculo chama?
É, onde ela... Que dá... Olha aqui também, cascudo aqui, velho. Jogou na, a linha dessa aqui na água? Não, tá bom só. Tá bom, pessoal, vamos com ela pra água. Tá? Só, mais, mais um peixe que aguenta muito aqui fora, mas ao mesmo tempo que é estressada demais. Vamos com ela pra água lá, Bruno? Vamos. Tá aqui embaixo aí. Vamos lá. Ai, meu Deus. Bora, lindona. Tá bom, rapaziada. Não era pirarara, piraíba que a gente tá esperando, mas é um peixe de couro. Então um abraço pro nosso irmão Tadeu aí, que era pra estar aqui, não tá dessa vez, mas ele vem com a gente na próxima em outubro. E bora, botar mais isca na água, ainda tem mais um tempinho. Nosso guia Bruno aqui, botando a gente na cara do gol. Já saiu uma piraíba hoje logo de manhã. Vamos botar mais isca, que tem muita esperança de peixe ainda, é só o primeiro dia. Fica show com a gente. Moleque. Valeu. Fala, rapaziada, muito bom dia. É isso mesmo, você tá vendo a gente aqui, tudo encapado, o Daniel tá com a dele aí, o Malacu tá colocando. Ô Bruno, oi, irmão. Não se mexe não, rapidinho, vou tirar só uma aranha que tá nas suas costas aí, que ela... Nossa, ela não era, ela não era pra tá aí, tá? Aguenta aí. Ela não é perigosa, mas é que ela não era pra tá aí. Eu perdi. Não? Pega o tapetinho ali, senão pode ir de... É aquelas areias de árvore. É, senão vai pro pescoço. Tô sangue. Aí, ó. Agora. Hoje a pescaria vai ser com chuva e peixe. Vambora, moleque. Araguaia com frente fria. Novidade pra rapaziada, né? É. Já pegamos araguaia tão gelado. É, mano. Eu imaginei que um dia na minha vida eu veria o araguaia assim com frio de manhã, cara. Imaginei. É, pra você ver. Aqui também tem frente fria. E a gente acertou ela. Mas é bom, velho. Vambora. Palmito, olha o palmito. Olha as terminações nervosas que esse peixe tem embaixo da boca, ó. Toda essa parte aqui, esses ponteados aqui que percorre a boca dele, ó, é tudo terminal nervoso para ele localizar a isca. Toda essa força. Tá bem, deixa eu só ver se nada, né? Ah, saiu. Tá saindo pro meio. Vamos com a larga já. Não, é que ela não foi pro lado, né? Ainda aí? Tá ficando leve. É, porque é um tá subindo, tá ficando no molinete. Tá aqui. Fica aí, fica de boa. Fica de boa. Tá nadando pro meio. Pra que lado você quer? Vai de boa, vai de boa. Tá tranquilo o peixe. Tá com tensão total na linha. Já era. Não, ainda não. Já abriu, já abriu. Ah, veio bem. Preta enroscada. Não, não, não. Qual que é a enroscada? As duas. Não, então beleza. Vamos ver por que se comporta outra que você pode passar nela também. Tá, do jeito tá bem longe. Não, mas aí a barriga da minha. Ah, tá. Essa carinha tá enroscada bem ali. É, recolhe na moral. Recolhe na moral. É, rapaziada, começou o jogo, hein?
mano, Jean. Calma aí. Tá roscado alguma coisa. Eu tô passado em alguma coisa, viu? Não, se tá passado, não força. Pera aí, vou virar. Não, pra cá. Não força. Vai, só firma ela. Não força. Não, não. Porque se o peixe bater, ele estoura. Não, então o peixe tá no pau e nós vamos tirar ele do pau. Até foguei a frição um pouco. Então vai, recolhe, recolhe, recolhe. Caralho, aqui, velho. Recolhe, ó. Hã? Tem pau aqui, hein? As três varas. Não, mas tá bom, velho. Tá ótimo. O peixe tá aí, ó. Tá aí, tá na cabeçada. Não é raio, não. Fica de boa, fica de boa. Só chega pra perto do... que eu vou pegar a linha. A linha do Daniel tá nessa daqui, ó. De boa, de tá? Boa. De boa, de boa, de boa. Cara, sua? Eu quero chegar no enrosco. Coisa forte. Aí, ó. Não, não cortar não, calma aí. O enrosco é aqui, ó. Agora nós vamos trabalhar pra não pegar... Tá no... Tô deixando andar, viu? Vai, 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 vai. Saiu, saiu, saiu. Já a ponta da vara, hein? Aqui, ó. Saiu. Vai, corta ali. Corta. Aqui, ó. Onde, não tá bom? Aqui, mano, vai. Aqui, ó. Vete. Esse aqui é o do peixe, ó. É pra tá com peixe, mas tá quietinho. Tá pesado, mas tá quieto, né? Ó, agora ele tá indo. Ó. Ó, o peixe tem que ser ligeiro, mano. Rápido, rápido, Jean. Faz aquele nó rápido. Corta aí, corta aí. Quer que eu faça aqui? Faz aí. Se quiser, eu faço aí. Segura aqui, segura aqui, segura aqui, dá, ó. Dá que eu. Pega essa mão na boca, cara. Preciso de um alicate não, aí. Não faz essa arma. Atenção, já era. O peixe tá na linha agora. Meu braço. Vai, pronto. Vou soltar. Oi. Tá só no peixe. Mas tá muito quieto. É o peixe, Jean? É peixe? É, voltou. Voltou. É peixe. Puta merda, velho. O freio como é que tá, Jean? Isso, beleza. Então, ah, é, moleque. É, a cabeça é grande, velho. Distraído. Na moral. Ah, garoto! Peixe. Bota o Wide River pra baixo. Essa linha, já. Tu fogou essa linha. Não folga essa linha, não, mano. Não folga essa linha, não. Eu vi que foguei. Não que folga, não. Pode soltar lá, meu já. Nossa, velho. Rapaziada. Peixe interessante, hein? Muito rápido, só pode ser. Vai, aparelho! Nossa, é que, top, mano. É que ele jogou água na câmera aqui, ó. Pera aí, jogou água aqui na câmera. Pera aí, aí. Você vai tirar ela daí? Agora. Você quer em dois? Não, de boa. Vai. Vira aí, banalinha. E aí, mano, Jean. Aí, varinha White River aqui, ó. Estreia dela comigo, hein. Primeira vez que eu pego um peixe nessa daqui. É braba, velho. Tira aí, vai com ela. Sobe um pouquinho. Você tá louco, malandro. Nossa senhora, velho, o nadar dela aqui é pesada, livre, velho. Nossa. Você vê a questão da linha, né? Do pau, né? É. Olha o rebojão dela aí. Faz a filmagem dela chegando. Isso, velho. Oh. Faz ela. Mano. Que cor linda, pra cá vai nadar, vai correr. Oh, nossa, linda. Que fantástica, velho. Aí, vai no colo, vai no colo. Bota a vara na secretária aí. Já peguei aqui, pode já tá com mala cor. Botando no secretário aqui, ó. Vai, Jean. Vamos colocar ela assim, ó, por causa do anzol. Nossa. Já aproveita o cara aí, ó. Né? Ó. Chama! Chama, molecão! Linda, velho! Olha a nossa piraíba aí, malandro! Vamos pra praia tomar um banho. Acabado de falar, né? Pegar um peixe pra tomar um banho, pô. Ó, mano, veio na hora certa, velho. Olha que linda, olha o filamento dela do rabo. O vento aí, ó, balançando. Aí, rapaziada, Santa Fira pra vocês aí, ó. Lindo peixe, aí, ó. Você que tem o sonho de pegar sua piraíba, aqui é o lugar certo, velho. Pode vir, ó, pousada Santa Pira. Vai estar de portas abertas esperando vocês.
deixar ela aí mostrando pra vocês. O importante é esse peixe estar sempre próximo da água ou na água, né? Olha o filamento, ó. Aqui, ó, meio corpo. Pra vocês verem, ó. Segura, segura ela centralizada aí, mano, que eu vou mostrar pra galera de casa aí. Olha aí, ó. Caraca, como ela é pesada, velho. Boa já, posição que é densa, eu tô também. Né? Deixa eu fazer umas fotos aqui. O rabo mais pra dentro. Um off ali, ó. Todo mundo tirando foto. Mais uma fica aí, mais uma fica aí. Tem que tirar uma daquela que tá os quatro juntos, assim, ó, filhão. Pega, pega o esporão dela aí que eu vou soltar. Hein? Tem que ter um retrato. Precisa nem falar pra sorrir, ó, né? Quero ver tirar o sorriso da cara aqui, rapaz. Ei, olha pra mim. Aí, rapaziada. Anzol liberado aqui. Agora, ó, aquele momentinho que a gente... Além do primeiro que a gente espera, esse é o que a gente espera que todos façam, velho. Esse é o nosso troféu, velho. A gente pega ele e agora solta ele, que acho que é o que faz melhor pra gente. É um momento único na pescaria. Espero que vocês possam vir desfrutar disso daqui, ó. Pousada Santa Pira pra vocês. Vamos nessa. Bora. Olha lá, guerreira. Gosto demais, mano. Ô, garoto. Ih, caralho. Bora pra mais uma? Isso aí, falta mano. Uma, né? É boa, mano. Top aí, demais, velho. Valeu demais. Cara, que pegada, hein, velho. Essa lá não titubeou não, hein, velho. Essa lá pegou e, ó. Pô. Deu trabalho, hein? É a mesma coisa, entrou no teve carro, que tirar do outro lado, cortar. Você não tem um guia bom nessa época, nessa hora, não tira esse peixe. É. Isso é importante pra caramba a gente falar também. Tipo, o cara botar na cara do gol, tem até pessoas que conseguem. Mas fazer tudo isso que ele fez, consegue desenroscar uma linha, pesca ali do outro lado, corta, vai de novo e garantir o peixe aqui, tem que ser um cara bom. E além de tudo, além dele pegar, fazer todo esse circo, coordenando a gente. Ó, faz aquilo, vem você pra cá, vai você pra lá, então. Isso porque tinha cinco linhas na água. Tinha duas linhas de pirarara, três linhas de piraíba, duas linhas enroscadas, duas enroscadas. É louco. É guerra, é isso que a gente vem, né? E eu tava só de cueca, que eu tinha acabado de pular. Não, peraí que eu já vou jogar. Bora soltar mais um aí, pegar mais uma? Bora, agora. Tô preocupado o pessoal dessa aí, mas tudo bem, né? Ah, essa é boa. Você deu mais trabalho ainda. Não, teve que desviar a imagem. Teve que cortar pra cá, pra lá. Pode de novo. Vamos aí. Aí galera, depois daquele peixe lá, ó, a galera tá vindo aqui, ó, vai buscar a gente pro almoço. O almoço vai ser ali, ó, Landi. A gente vai almoçar embaixo do Landi ali. Olha o barco chegando aí, ó. E as varas vão ficar na água, vão ficar pescando. Vamos lá, dali a gente fica de butuca ali, ó. Olha o pessoal chegando aí. Vamos lá, vamos almoçar. Olha o lugar que a gente parou pra almoçar, ó. Até um corrichozinho aqui, ó. Atacou, Daniel? Malacu? Oh. Malacu acabou de pegar um... O que, que é? Um tucuna? Aí. Ah, você não vai acreditar. Tive a impressão que tinha dado uma porrada. Olha o galho passando. Agora vê, segura. Na moralzinha, Tem dois juntos, Tá na moralzinha, tá. Não, tinha dois peixes na mesma isca. Tinha não. Porra, tô te falando, tá de olho? O outro tava atrás. Tava atrás já. E aí? Cuidado, eles não saem lá, né? Calma. Ó o dublê, Soltou. Soltou? Deixa eu tentar. Vai de novo. Vou mostrar aqui o azulinho da Araguaia. Aí, pessoal. Olha como ele é rajadinho, cara. Tá paquinha. Que louco, mano. Um azulzinho paquinha. Ih, bonitinho. Lindinho. Vai pra água. Vai. Ó, chamou aqui, ó, dublê. Ai, não consigo fisgar, mano. Não, só manter, só. Eles estão tudo seguindo aí, é? Tá, em todo lugar. Lá onde você tá, mano? Olha lá, pegou na árvore e pegou o peixe. Pode. Ih, escapou, velho. Que top, mano. Eu tava escutando a água fazer barulho, ó, isso aqui, ó. Água cristalina. Essa água aqui que tá lá no almoço, lá onde os caras estão pescando os tucunaré. E azulzinho? Preparativos do almoço aqui, ó.
Churrasqueirinha no jeito. Olha que lugar bonito. Se for bip, né? Se for a carne grande e tal, se for a carnona. Vou trocar de ponta agora, rapa. Dá uma olhada na chuva que tá caindo ali, ó. Não é ela não, cara, tá dando cabeçada, rapaz. É a raia essa porra aí, ó, parou, estacionou. É a raia o quê, rapaz? Então vamos. Nossa. Olha o esporãozão dela batendo na linha. É. Que é isso mesmo. Ferrou. Ó, posso falar um bagulho? Eu passaria ela por baixo das varas e tentaria puxar ela fora da corrente, velho. Não, ela não sai da corrente não, mano. Ela levanta, ela vai levantar. Vai? Ela levanta agora. É, menos mal, então. Não quebra não a varinha? Não, quebra. Quebra nada. Se usar errado, quebra. Do jeito que ele tá aí. Até aqui. Do jeito que ele vai tirar. Cara, vai levantar, não aguenta a pressão lá de baixo, não. Só cuidado que a poita tá aí, ó, no seu pé, viu? Tá. Ela levanta. Era bem isso que vocês queriam arrumar, né, velho? Arrumaram. Tem que parar de arrumar essas confusão. Eu vou levantar. Tem que parar de arrumar essas confusão. Olha a vara parada, velho. Estaciona. Esporão? É. Perdeu a piraíba. Meteu a... é, boa, meteu o esporão, velho, na linha multi ali, cortou. O cara perdeu o filhotinho, não quis falar, queria falar não, mas... Eu preciso trabalhar direito. Fiotinho. Pode trabalhar. Olha lá, você não quer assumir aqui? Eu? Não, o Felipe. Olha, cara. Mas você não pegou nenhuma da farinha, vai, vai. É de... Meu Deus! Não, se divirta, se divirta. Eu peixinho, o fiotinho. Mano, se ver que vai ter a chance de estourar, se for da linha grande, né? A gente solta o barco e... Não, ele tá de boa, ele tá vindo. Trabalha na leveza, na maior leveza que tu conseguir. Sem força da nossa, você viu? É, você tá enroscado, né? Não, não é peixe não. Eu sei quem é. É a raia. É, nessa hora que ela quebra a vara. É, eu sei. Cuidado. Nossa, dá uma aliviadinha na pressão, né? Não, tô segurando na mão. Vai descer não, fela. Deixa ela esporão. Ela tá muito brava. Nós tá acostumando a pescar de ultralight, velho. Força prolongada é com nós mesmo, vagabundo. E paciência. Acostumado a manejar um punho. Nossa, é grande, velho. Olha o esporão dela batendo já. É uma fogo, monstra. Vamos tirar uma foto. Você tá louco, velho. Ah, agora achou o esporão. Puta merda, olha onde tá o ferrão, velho. É lá no final do rabo, cara. Não sabia que era assim também, não. Eu também não sabia que era nessa distância. Olha lá a ponta lá na mão dele lá, velhão. Nossa. Nossa, olha onde tá esse ferrão, velho. Peraí que eu vou filmar aí, Bruno. Eu peguei pra deixar ele do lado de fora, deixa eu ver. Toca com ele que vai que tem alguma mucosa aí. Ó. Nossa, o tamanho do negócio, velho. Vixe. São dois.
Não, mas eu achava que era tipo um aqui, ó. Não, era mais... um embaixo do outro. É um embaixo do outro. E eu achava também que ele tava nesse trecho aqui, né, em alguns tipos de arraia. Só alguns tem aqui, o resto tá na ponta, então... É, tem a maçã, aquela brancona, é. Ela já é diferente, ela já é o tocão, você quer o curso, né? É. É, você vê mais só esse aqui, ó. É, então, se souber essa pontinha. Só esse aqui, ó. Esse aqui, ó. E aí ela não tem o ferrão nesse trecho? Eu nunca vi. Então, não, aquela que eu peguei, então, é a maçã. Não, não, aquela é uma carijó, só que ela tava com o ferrão quebrado. Entendi. Olha o esporão, você pega na... Isso. Você não solta, se você não soltar... Não faz as fotos aqui, não consegui fazer. Não, os desculpa dois. Te apertar aí, velho, mas não vai ter jeito, não. Vira pra cá, pra tu deixar ela retinha. Bota ela retinha, isso. Abre lá embaixo pra ela abrir a aba dela lá de trás, isso, com a mão. Isso aí. Que lindo peixe, velho. Olha o ferrão aqui, velho. Nossa, moleque, você tá louco, mano, tio. É doce. Abre essa aba dela aqui um pouco. É doce tenebroso, velho. Aí, ó. Ó. Ô, maluco, olha a foto aí, velho. Não quer tirar uma, não, mano? Nossa, já tá no jeito aqui, aí a próxima a gente não precisa, velho. Eu tô tremendo de medo, cara. Só de olhar também, esse ferrão, mano. Aí, mano. Não é um só, não, é dois, velho. Você tá com a mão no ferrão, não tem perigo. Então, ó, tá, mete pressão aqui, velho. Eu vou ser sincero, tô com medo pra caralho. Eu também, mano. Não tirar a mão de lá, ó. Não tirou, acabou, tá? Senta aqui, peraí. Ó. Treta aí, velho. Mais um. Peraí. Mano, que cagaço. Fica aí, olha pra cá. Os caras tá assim. Olha pra cá, pô, vai. Ó. Sorria, sorria. Olha ali, ó. Tá, eu sorri de nervoso. Vê se ficou bom. Olhada na textura dela, velho. Olha o respirador da criança, ó. É, a gente tá só com os animais mais perigosos do Rio Araguaia nos braços, só isso. Pera aí, ó, o ferrão vai passar? Tá bem tranquilo. Aí. Se soltar agora ela cai sozinha? É, mano, tem jeito pra tudo, velho. É tenso, hein? Cara, você é o cara, Bruno. Na moral. Vou te falar, mano. Pra lidar com essa mãe aí, vai te catar, velho. Ó. Você é o cara, você com muito guia que o cara cortava a linha, mano. O cara nem chegava perto. Vários guias que eu já pesquei, mano. Quer tirar foto? Aí. Caramba, mano. Ó, rapaziada, a gente tá os dois aqui meio trêmulo, mano, mó... feliz e nervoso ao mesmo tempo, cara. Tirar uma foto com um animal desse, cara. Você tá louco, velho. E é dois esporão na ponta do rabo. É um escorpião essa parada, velho. Avisa aí, ó. Crianças, adultos, velhos, ninguém tente fazer isso em casa, fora de casa, em lugar nenhum, cara. Deixa um cara que tem muita experiência ali pra fazer um negócio desse. Mas não arrisca. De jeito, essa aqui acho que não tem ferrão. Você não tem certeza, não tenho, nem brinca. Não brinca porque não é brincadeira mesmo, não. É, aquela ali não tinha um. Já dois, já dois, né? Vai brincando. Um pra cada um, né? Ave Maria, tô fora. Na hora que eu fisguei, ela soltou. Então deixa ver se volta. Solta não, Bruno, solta não, que ela largou. É o peixe, eu falei pra você, o peixe começou, mano. Agora foi! Agora foi! 10 já. Não, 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 vai. Tá fora, mano. Tá fora. Eu tô sentindo pau, velho. Deixa eu ver. Tá. Consegui tirar mesmo. Pelo menos. Todo mundo tá isso aí? Todo mundo. Tô indo pra cima do peixe, tá? Sem estresse. Agora que tá com fé. Pelo menos saiu o multi já. Ela tá no pé do pau. Tá, vai lá, vai na ponta lá. Nossa senhora. Onde você tá vendo mexer? Não, ele tá lá embaixo, lá onde a cadinha tá. Essa foi bem fisgada, hein? Pelo menos a ferrada bem dada, ela tomou. Não, mas falta pouco, falta uns 10, 15 metros de linha. Parece que tá vindo. Tá no rosto. Não, calma aí. Sim. Me dá a linha aqui. O peixe tá aqui. Agora eu vou ver a caleta. Nossa, olha só. Um emaranhado de saranga. Ah, mas o peixe foi embora já. Não, que
tempo que eu não vi um bicho desse. Olha aí, ó. Barrigudo, hein? Mandar? Confirma. Saiu pro meio, saiu pro meio. É boa, é boa. Nem tira toda. Meu irmão, isso aqui tá travado. Deixa. Nossa senhora! Ah, não. Você tá brincando. Não. Não é o peixe, não. Nada, ó. Ficou de barra na canoa. Igual. Parou de barra na torre, então. Parada boa agora pro churrasquinho, moleque. Cara, do terror pra terror. É, rapaziada, acabamos de almoçar, estamos guardando as coisas e aí vamos buscar o outro barco que tá lá, ó. Eu cheguei lá para vocês verem com o drone, a gente filmou as varas lá, tem vara que mexeu lá, a linha correu, né, com a sacolinha tá bem na ponta, mas vamos ver se firmou mesmo. Agora a dúvida é essa, será que vem ou será que não vem? Olha só o que é nuvem, velho. Repara. Praia aqui é a coisa mais linda, velho. Você vai andando, ó, cheio de pegadinha no chão. Ó, deixa eu pivar essa porra aqui, ó. Os três dedos, ó. Um, dois, três. E a parte central da pata. Vai ver aqui também, ó. Aí, bichinho. Todas essas praias aí fica vestígio dos bichos que frequentam aqui. Vamos aí. Esse lugar aqui é único. Deu uma sonequinha ali debaixo. Ó, o lagartinho. Deu uma sonequinha debaixo da árvore ali. Coisa boa, velho. Recomendadíssimo. Ó, essa pegada aqui tá bem definida. Aí. Vendo? Aqui, aqui e aqui, ó. Espaço é bem curto, é capivara mesmo. Veio de lá. Ih, hoje vem água! Ninguém escapa, não. Os caroneiros. É, somos de carona aí, ó. A gente deixa a varinha lá no meio, lá, ela fica pescando sozinha. É, e de longe a gente fica no visual delas. Pode ir. Essa aqui tem alguma coisa. Vamos ver, vamos descobrir agora. Ó o vento chegando aí, ó. Agora vai. Podem se preparar, recolher as linhas. Vamos nessa, vamos armar outro ponto. Minha primeira pescaria no Araguaia com frio, velho. Que treta, velho. Olha lá, ó, a chuva chegando ali, ó. Liga pro pau, olha lá. Ih, eu tava ficando trouxa ali. Mas o peixe tá maior, mano. Aí, ó, o peixe tá com isso na boca. O peixe tá aí, ó, finge de novo, confere, velho. Aí, ó. O peixe tá maior, não espera não, mano. Bora! Escuta eu, mano, escuta eu. Vai precisar tirar. Recolhe. Pode, vai. Consegue arrastar? Acho que sim. Tentou ir agora, não conseguiu não. Hã? Tentou tomar linha agora, não conseguiu não. Qualquer coisa você dá uma. Nossa! Cabeceou. Dá uma bombeada. Oh. Dá uma bombeada, mano. Dá uma bombeada. Não força não, dá uma bombeada. Dá uma bombeada. Mais linha, só um pouquinho. Isso. Aí, moçada. Essa é a hora de testar o equipamento, ó. Essa é a hora de ver se tá tudo certo, se o nó tá bem dado. Estava tudo bonitinho. Agora minha internet também vai de River, vamos fazer a diferença. Vamos pra cima. Ixi. Ixi, o que, mano? Nossa. Eu vi subindo lá em cima, ó. Lá na frente, lá. Arraia, mano, arraia, fechou. É. Fechou a arraia. Tô indo pra cima, ó. É uma arraia das gigantes, rapaz. Sério mesmo? É. Arrancar pra baixo. É ela mesmo. Isso aí, pessoal, não é o peixe que a gente vai atrás, mas é mais um peixe do Rio Araguaia. Vamos botar mais outra isca aí, nosso guia Bruno vai levar a gente em outro ponto. Vamos ver se vem mais peixe, fica com a gente aí.
Foi, tá? Vai, vai, dá ré, dá ré, dá ré. Vai, dá ré. Tá solta. Breca a pressão, breca a pressão. Ah, acabou. Arrebentou, mano. Não ferrou, não. Olha aqui, ó. Tinha linha ainda? Tinha. E aí, recolhe as outras aí pra não embaraçar. Recolhe pra não embaraçar, recolhe pra não embaraçar, mano. Puta que pariu, cara. Esse filhote era grande, ó. Hã? Esse filhote era grande, ó. Olha a altura. Maravilha, chefe. Essa é uma arte que eu apreciei, hein? Meu Deus do céu. É hoje, vamos atrás dela. Começando mais um dia. É isso aí, molecada. Santa Mira pra vocês. Ó, a mental. Peraíba, peixe de couro, vambora! Tamo no jogo, mais uma soltada aqui na beira do mato. Tira essa vara aqui de trás. Tem que ver, não, fica na dela. Aí, Daniel. Tá. Nossa, forte, bicho forte. Bora, bora, bora. Boa. Nossa. Pode ir, pode ir. Sentado. Não. Ela saiu, ela abriu o peito. Difícil recolher. Vamos que vamos. Que isso? Olha, que surfando lá. Cara. Não, cara, ótimo. Deixa eu segurar ela aqui que ela tá tentando voltar. A linha tá presa, ganha ajuda aqui. Vem aqui. Comigo. Tá tentando voltar? Pode tá. Não, não deixa o barco e voltar. Não, não, tô indo pra frente. Oh. Boa, moleque. A Evolution dobrando. Nossa, essa aqui, ó. Assim, não, ela tá voltando. Essa aqui eu vou deixar solta, depois a gente vê o que faz. Nossa, ela chegou no pau. Certeza. Certeza. Aí, ó. Tá. Oh. Vamos lá, rapidão. Vou até soltar um pouco a flição. Já enrola, já compensa, compensa, compensa. Eu preciso ir lá na frente, mano, ó. Não para de enrolar não, não para de enrolar não. Agora você vai passar essa linha pra cá, sua. Tá. Daniel, passa a vara por cima. Pode deixar, pode deixar. Continua aí. Não se importa comigo. Passa pra lá, Daniel. Olha que eu vou passar pra trás. Né? Tá no pau ainda? Tá no pau ainda. Lachou de lado, né, Bruno? Lachou subindo, né, mano? Saindo. Então você vai pra saiu, lá pra dar a volta. Não. Não, não, tá não, nele. Conseguindo, olha por aí. Não posso não. Não posso não. Mas ela é um tá pau. Indo aí? É um pau aqui perto. Ela tá indo aí? Não sei. Só mantém, só mantém, só mantém. Só mantém, velho. Deixa é bom, velho. Nossa, é brabo, hein? Pesado. Essa perdeu o pau, mano. Não, ela já saiu na cara do pau. Ela conseguiu achar um pau bem aqui, ó. Isso. Agora me dá a linha aqui. Eu preciso saber se ela tá aqui ou não. Fazendo uma aí. Deixa que solta a linha, solta a linha, solta a linha, solta a linha, solta a linha. Eu vou trabalhar. Já liberei. Malaco,
Oi. Agora solta o freio desse mulinete, deixa lá no, na secretária lá, deixa ele um pouco folgado. Então arrebenta logo, mano, que eu preciso tirar o peixe. Mano. Eu preciso tirar o peixe aqui, senão eu vou perder o peixe. Se até tempo de soltar. Vai lá, pô, pra ali, ó. Tá bom. Leva essa vara pra aqui, Daniel. Pelo jeito ela subiu o rio. Não. Pelo jeito não, vamos pegar aqui. Cidata, malacu. Dá uma ré, mala. Devagarzinho. Firma pra mim no pé do pau. Firma pra mim no pé do pau. Parou. Ai, achando que é um bagulho fácil, mano. Achou a linha, achou. Beleza. Vou soltar aqui. Rapaz, aí, ó, recolhe, vai. Recolhe agora. Malacu, engata o motor pra lá, ó, malacu, ó. Devagar, pro meio. Vai na mãozinha, hein. Aí, Dani, dá a linha pra trás aqui. O peixe aqui, ó. Toma, não força não, hein. Chegou. Aqui, ó. Comeira com a balinha de vocês aí, tá ajudando. Não, mano, tá de boa. Tá bom? Tá bom. Breca ou o Bruno? Não pode deixar ela afundar não, mano. Vai seguir andando assim. É. Entendi. Aqui tá emendado. Então recolhe. Agora, não se preocupa com o acabamento de nó não. Nossa, que monstro. Nossa, tá ralado, hein? Tela, hein? Vai. Ó, a ponteira da vara. Ponta da vara. Ponta da vara lá, ó. Ponta da vara lá. Ponta da vara. Não, tá de boa. Não, a ponta da vara tava enrolada. Tava enrolada. Senta aí. Senta aí, malacu, ó. Obrigado, mano. Vamos lá. Aí, a gente não tava tempo sem arrumar um piseiro, velho. Vai lá. A gente queria arranjar a treta aí, ó. Vamos ver como é que tá o anzol. Tá puída, né? Deixa um pouquinho mais solto. Não, tá soltaça aqui. Gigante. Grande, velho. Olha o rabo lá onde tá lá, ó. O rabo tá lá atrás, ó. Que é isso? Nossa senhora! O bicho tá dando uns pulos aqui! Caralho! Nossa, que tamanho de jaca, moleque! Bota pra lá, ó! Caralho, vai lá. Joga pra trás! Só de ver ela ali, cara! Nossa senhora, velho! Vamos achar um lugar pra fazer a filmagem e as fotos, hein? Caraca, mano! Ei, Santa Pira, hein? Bruno conhece os lugares aqui que eu vou falar pra você, velho. Vamos lá que lá tem. Tem! E nave, né? Olha o tamanho da cabeça, nave, velho! Mano, que lapa, velho! Que monstra, malandro! Não, pega em dois, dá a vara pra mim. Dá a vara. Vira o rabo dela pra mim aqui, ó. Um, dois, e... Tamanho de pirarara, meu Deus! Uhul! Cara, nossa, tamanho desse bicho, velho. Eita, meu filho. Olha a grossura do bicho. Nossa senhora. Nossa, era isso que a gente tava esperando, moleque. Nossa, que bicho. É isso que eu tô falando. Vamos caçar a praça. Olha o tamanho dessa pirarara, meu mano, Deus. Essa aqui deu peso de berê. Meu Deus. Aí, filhão. Papai falou que ia fazer eu pegar um peixão pra você, ó. Dedicar pra você esse peixe, cara. Mais pesado que você. Olha a grossura desse peixe, tá ligado, velho! Não tá ligado o preço disso aqui. Nossa senhora, velho! Gigantesca, velho! Quando veio, de verdade! Olha o tamanho da membrana do opérculo dela! E ela tá zerada! Olha aqui, ó! Olha o tamanho dessa membrana! Sobrando! É a pirarara mais curta e grossa que eu já vi! Cara, muito gorda, velho! Olha que barrigão. Olha o pedúnculo local. É, mano, cara, muito cara. Grande, velho. Olha de pós a grossura que é, velho. Nossa. É uma suda, velho. É um dedo. É, mano. Ei, pirarara boa. Olha aí, afundando o motor. Solta o peixe. Nossa. Isso aí. Agora sai. Roda assim um pouco, assim, ó. Não, pra... Isso. Levanta. Aí. Mano, ela tem muita barriga pra sair ainda, velho. Só mais uma, ficou. Ó, isso aqui é a estreia oficial dela, que a gente até então tava usando o protótipo, da Evolution GT, by Peraíba, essa aqui a 80 libras, e uma Squall 40 LD, que faz um conjunto fantástico com essa vara para pescar Peraíba, pescar Jaú, Pirarara, Peraíba mais nos rios do Amazônia, e aqui na Araguaia para pegar esse peixe aqui, ó. Força! Nossa!
Tô cansado pra caralho. Boa, boa, boa. Sensacional, sensacional. Não, vira assim, pra cá, pra ali. Não, ao contrário, ao contrário. Que pegada. Isso é pirarara, velho. Quando vocês veem a gente tirando a pirarara de forma fácil, não é igual, velho. Pirarara é isso aí, velho. É isso, arranca rabo, corta a linha, pula um na cabeça do outro, aí passa pra frente, volta, mergulha. Ela vai pro meio. Ela vai pro meio até que é gostoso, mas não é o que a gente quer da pirarara. A gente quer da pirarara tranqueira, é pauleira, é dificuldade mesmo, cortar a linha. Olha o nozão aqui, ó. Cadê o nozão aqui no meio aqui, ó? Não dá nem fazer, ó. Ó, dá nem fazer acabamento, dá nozão, corta do outro lado. Ó, a gente estava conversando 5 minutos antes sobre os peixes que a gente já pegou, que a gente pegou muito peixe, mas os que a gente mais lembra são os da dificuldade. Aí, ó, esse aqui é aquele tipo de briga que a gente não esquece tão cedo, velho. Fiquei orgulhoso do meu nó. Vai lá que eu vou tirar dos três. Vou abaixar ela aqui. Ó, malacu. Coisa lindona. Beleza, vê se ficou bom. Baixa o peixe. Sensacional. Aí, rapaziada. Depois dá uma olhada lá no Instagram, falar, peixes de couro. Pode levantar. Olha o que que é. É nave. Sim. É nave. Ó, tô aqui. Até botei até o bonezinho da Santa Pira. Cara, só agradecer, Dudu. Ó. Pirou. Olha aqui, ó, que tá esperando vocês. Vem pra Santa Pira. Guia Bruno deixou a gente na cara dela. Eu tô cansado. Vocês viram o trabalho que ela deu, passou no pau, teve que pegar, soltar, emendar a linha. Linda demais. Agora tá com você, filha, a hora que você quiser. Já quer? Ah, vai se enfiar no meio do mato ainda. Você tá louco. Vai caçar, né? Ah, demorou, mas saiu. Ô, moleque! Sensacional, sensacional. Pô, bom demais, velho. Brunão, aí, da hora, mano. Caralho, mano. Valeu que essa tirou, é mano, tirou o piano. Valeu, Brunão. Falou, bora. Boa, moleque! Que arranca rabo, hein, velho? Foi esse que a gente queria, mano. Era isso, é louco. Boa. A pescaria tá continuando. Nossa, ela tá vamos aqui, nessa. Cara. Tira ela daí por causa do motor, mano. Levanta ela. Aí, pegou de novo, mano. Não, não, põe ela pra lá, ó. Põe ela pra lá. Solta, que... aqui, ó. Solta na margem ali, dá. É? Solta pra lá. Mira lá pra lá, cara. Cara, ela pô. Bateu no meu pé, cara. É, então, porque o motor vai ligar aqui, ela pode assustar, né? Machucar as costas dela. É, vamos lá pra lá. Boa. Ela parou e ficou afundada aqui. É, ficou quietinha, tá respirando. Elas gostam de fazer isso, né? Gente, é perigoso. Não, não, perigoso pra ela. Vale não. Aí, ó. É. Sabe que é isso? Mais, que mais ou menos, viu, cara? Agradecendo aquela pirarara monstra lá, ó. Aí, ó. Brinde aí. Aí. A gigante. Aí, e aí, pessoal? Ela chegaram aí também, tá na pescaria monstra. E aí, Daniel? Valeu ou não valeu? Valeu demais. Pirararinha hoje? O cabra ali teve que pedir ajuda pra levantar a pirarara que sozinho não tá dando, velho. Nossa senhora. Eu vou... Hoje vou dormir cedo, cara. Amanhã é o último dia. E amanhã vai sair a de 1,94, Piraíba do Malacu. Aí sim. Bora comemorar, ó. Sagrado, é o néctar. Saúde, ó. Ah, nenenzinha. Porra, mano. Tá bom pra você que tava dentro da sua blusa? O que, que é? Qual que é essa daí? Não sei, mano. Parece uma tarântula, mas não... Peraí, deixa eu deixar ela aí, Bruno. Ó, caiu o saco ali também. Soltaram no mato lá. Ó, vou tirar a mão dela. Porra, que gorda, velho. Mano, é grande. Olha o tamanho em relação ao dedo. Foi. Vamos pescar. O bicho tá vivo. Quer que eu filme aqui? Vamos tirar aqui esse daqui. É isca. Aí, rapaziada, pescando isca, ó. Peraí, peraí. O meu tá chegando. Peraí, o meu tá por, o céu tá por cima. Então ele correu pra cá. Pode vir, pode vir. Tô chegando a isca aqui, ó. Você pegou? Pegou o seu já? O que? O meu é. Não, não pegou sua.
Ah, pegou também, mano. Aí, ó. Empapou de novo. Ô, mano, olha lá, ó, onde tá, ó. Conta isso no programa, mano. Sai. Os caras tão falando que eu só pego o peixe se o peixe engole a isca, velho. Zé do Empapo. Zé do Empapo, ó. Uma porra. Ó, meu. Pode voltar. Pô. Eu coloquei pra ela, não falei pra você? A gente teve anteontem, rapaziada, uma ação de um filhote na varinha de isca mesmo. Mas vocês não dá pra explicar o que foi. Não dá pra explicar. A varinha de isca começou... Acho que levou o quê? Uns 30 segundos pra correr 150 metros, Bruno, mais ou menos? Não, muito menos, mano. É um absurdo. 150 metros da carretilha, secou. Isso porque ele conseguiu ainda dar ré pra cima dela. Só que era um anzalzinho de isca, ela escapou. Aí o que, que o nosso guia Bruno ali falou pra fazer? Vai, vou botar um anzal maior. Uma carretilha com bastante linha. Essa aqui é uma Corvado da Shimano. Tá com mais de 200 metros de linha aqui. Vai pegar menos isca. Mas se entrar o fiote ou alguma coisa assim, a gente tá mais preparado pra tirar. E tá parecendo que... Ai, ai, ai! Toma água! Foga um pouquinho só pra ele dar uma. Mais puxada. Isso. Nossa, cabeçada rápida. Rapaz! Rapaz! Ai, que delícia! Essa é a G3, né? Meu Deus! Vamos! Vem pra cá. Tá deixando trazer agora, ó. Não deixar descansar muito não. Já bem solto agora, pessoal que tá pertinho, ó. Aqui daqui perto ele pode dar uma... Ah, ela veio! Da hora, velho! Que da hora, mano! Achando que... Ó, é o que ele usa aqui, pessoal? Inclusive, ele falou, deu essa dica pra gente começar a fazer conjunto explicando isso. Uma coisa é você trazer aquela varinha só pra isca e pra isca artificial que a gente costumava trazer. Hoje, aqui em Santa Terezinha, principalmente, tá saindo muito, mas muito filhotinho no pé de banco. Então, o ideal é uma carretilha que caiba um pouco mais de linha. E essa aqui é uma Evolution G3 30 libras maciça. Então é um pouco menos esportiva só pescar isca? Sim, mas não é o que a gente veio fazer aqui. Você deixa uma, né? No caso, você traz a da isca e você traz a maiorzinha e coloca ela na espera, né? Você esquece ela lá aqui, e continua pegando isca. Você solta um pouquinho mais de linha. Isso aí. Aí aqui ele tá com uma Corvallis da Shimano, mas tem bastante opção. Inclusive da Shimano, da Pend, outras marcas que a gente vai passar para vocês. Já vi aqui pelo que ele tá falando que a Skol 300 e Falton 300 perfil baixo vai ser ideal. Ela cabe uns 200 metros de 0,25 Berkeley, que é essa aqui, ó. E a 0,25 Berkeley é 59 libras. É libra, hein? Então você consegue no conjunto leve, gostoso, com bastante linha. Você conseguir pegar a isca e se entrar o fiotinho, ó. Olha ali, ó. Olha lá, ó. Que tristeza, velho. Cara, o tamanho do peixe, a força que faz isso aqui. É, mano. Que impressionante. Vou deixar o Bruno tem mais experiência, pessoal, pra gente. Opa, ó, o motor. A gente não correr risco de perder esse peixe. Então, peraí, vem pra cá. Tanto ele não perder o peixe como de não machucar o peixe. Pegar do jeito certo. Nossa, que princesa, moleque. Olha o tamanho do barbeirão, vai mais que o meio. Né, o bigodão da frente. Olha lá, ó. Dá pra ver na boca dela ali, ó. Anzal do rancho 5/0, pessoal, esse aqui. Tem tamanho, é brabo, né? Tá lá. Olha lá. Olha quem tá aí, ó. Puta, mano. Que linda, velho. Sentar aqui mesmo, não tá muito quente ainda. Solta um pouco de linha pra mim. Soltar aqui. Olha que coisa mais linda. Ah, linda, pode sujar de barba a minha cara que você merece. Ô, animal bonito, gente. Que linda, que linda. Top demais, hein, velho. Que linda. Olha os bigodes, cara. Tamanho do bigodão, onde tá enrolado aqui, ó. Puxa aí. Olha o tamanho do bigodão, ó. Tira foto dele. Nossa, olha que coisa mais linda. Viu a puxada que ela deu pra trás? Vamos com ela lá, vamos com ela lá. Isso, recupera bem aí, nenê. Calma, não tá bem ainda não. Deixa ela recuperar bem, entrar bastante água na cara dela. Olha que ela dá uma rabanada aqui, ela vai. Vamos? Ó, show, top, irmão. Sensacional. É nóis, é isso aí, equipe. Galera, peixe de couro, a mental e piraíba aqui na Santa Pira com o Gria Bruno. Pegando piraíba, pirarara, raia, muito peixe pra vocês aí. Beleza? Boa, moleque. Valeu, na mental, valeu, na mental. Tava faltando a minha, rapaz. Valeu, meu sócio. É isso aí. Vamos recolher de novo. E vamos lá que as linhas aqui teve ação nas grandes também.
Aí, ó. Vai vir uma, será que vai vir uma aguinha? Teve uma ação aqui, ó. Nessa. Vamos ver se vai baixar com água agora. Quando, ó. Baixa essa linha aqui, a hora que tiver um maior pé d'água, velho, vai ficar bom. Tá quase, tá chegando. Olha ele aí, velho. Foi gostoso, hein, mano? Nossa, mano, que catada. Hã? Vai que vai, aproveita a tua briga aí, meu irmão. Você é louco, olha isso, mano. Deixa que a gente toma conta aqui atrás. Denso! Tá aqui, ó. Tem que sair aqui. Espera aí, depois põe isso aqui. Espera aí, tirar o peixe. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Deixa eu ficar lá. Peraí. Faz isso aqui. Folgar mais? Não, tá ótimo. Passa lá, olha ali! Olha ele ali, moleque! Ah, o filhote, mano! Você tá louco, velho! Olha, você tá com filamento, hein, Jean? Tá gigante, velho! Só tá lindona! Tá de boa, vou dar certo. Olha lá, olha, mano, olha o tamanho do filamento do rabo, velho. Filamento, que coisa mais linda. Tá no panivete, tá fritadinho, fica de boa. Tudo resolvido. Vou pegar a companheira dela. Olha isso, velho. Moleque. Ó, a pintinha que eu falei pra vocês, né? Olha aqui, ó, saindo, velho. Você viu aqui a pintinha aqui, ó. Chego, tem delas que ela pega nela quase toda aqui, ó. Mostra ela de novo aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Olha o rabo também, pintadinho, ó. Se liga, ó. É. Tá vendo? Mostra esse detalhe aqui, ó. Olha o tamanho do filamento, ó. Jesus é o nome, né? É. Bem que você falou, hein, mano. Faltava a minha aí, ó. Faltava a minha. O Filipão já tinha pego dele também. É nóis, é nóis. É, malandro. Meu primeiro filhote. Perdemos dois aqui já, né, mano? Ó, alguém puxa o filamento do rabo dela aí, por favor. Vai ter que virar pra lá pra tirar pra ver o rolamento que você tá ventando. Olha aí, olha lá. Que coisa linda. Nunca teve tão lindo. Tá louco, velho. Tá olha, velho. Olha pra mim, mano. Nossa, velho. Deixa eu, vamos tirar a selfie, mano. Vamos. Ela pra lá. Olha aí, rapaziada. Olha o filhotão aí, ó. Ó. Ei, não, ó. É a selfie. Olha lá, mano. Ah. Foi. Cheio de vida. Sensacional! Faltava você aqui na piranha, na varinha, todo mundo agora se divertiu. Da hora demais, mano! Até acordamos aqui. Véio. Valeu, Brunão! Aí, rapaziada! Valeu, Brunão! As condições! Debaixo d'água aqui na Araguaia, vocês estão vendo aí, ó. Bora lá! Muita água, a gente aqui, ó. Desiste não, hoje sai mais peixe ainda. Bora de novo! Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar mais um peixe aqui antes de terminar o dia. É muito, muito louco, né? Arrumadinha no cabelo, arrumadinha. Daniel, pra cá, vira pro Daniel pra cá. Ela vai. A gente segura aqui. Tá igual um boneco do posto. É, tá mole, tá, chega, tá só apoiada na coluna. Fala, rapaziada, chegando aí mais um final de pescaria. Pescaria teve várias adversidades, porém, pegamos nossos peixes. Aqui em Santa Pira tem essa a coisa que favorece, né, a preservação. Então, você vai ver aí os nossos pequenas piraíbas, que é o futuro do rio, certo? Foi fantástico, eu gostei bastante, vi um novo rio que eu não conhecia, né, em relação ao que eu vi da outra vez, na época seca. Tudo se transforma, é um mar praticamente, né? Então, a gente estava até
em alguns momentos aí da pescaria, a gente, eu cheguei com o drone assim, vindo de longe, eu falei, onde tá o barco, onde tá o barco? Aí eu consegui me localizar. Aí eu falei, caramba, velho, se o barco que tem 7, 8 metros é daquele tamanho, num rio tão grande, o que a gente tá procurando, que é em torno de 2 metros, é menor que a gente três vezes. Pontinho, né? Não, a gente era nada. Aí a gente até falou assim, vamos dar uma segurada no pensamento, senão esse negócio aqui vai longe. Se pensar, né, na parte estatística, não vai dar muito certo, né? Tio, cara, a gente é aquele pontinho, eu falei, rapaz, a gente tá procurando um outro pontinho? Qual que é a chance disso? Não pensa nisso, que a gente aqui vai quebrar a estatística. É isso aí. Mas foi legal demais. Chegamos no quarto ali, deixamos as coisas, tomamos um banho, fizemos aquele panorama, como é que foi a pescaria e tal, cara, dentro das condições que a gente tinha, até conversando com o Bruno, né, que esse é o nosso guia aqui, inseparável. Lindo, eu minto um pouco. Fizemos um balanço geral de como foi a pescaria, dentro das condições que a gente chegou aqui, foi bem no final de uma semana que tava muito boa. Isso. E aí começou a pegar água, começou a esfriar, eu fiquei resfriado, brabo os dois primeiros dias, mas fui... Consegui manter a... A gente conseguiu mostrar uma coisa diferente, cara, que a gente sempre falou, pô, Piraíba na varinha deve ser uma coisa que não acontece nunca, legal, é raro pra caramba. A gente comentou no primeiro dia, né, que você chegou, né? E falou, todo mundo conseguiu tirar essa Piraíba na varinha. Não, todo mundo conseguiu. Essas histórias. Ou seja, é uma coisa a mais. Geralmente a gente fica lá só esperando a Piraíba, no máximo pega uma esquinha ou outra. Aqui Santa Terezinha tem algo diferencial a mais, que além da espera da Piraíba grande, tem uma chance enorme de entrar Piraíba na varinha. Você tá pescando isca, sempre vem só a isca, né? Agora isso. Não, você pega, tá ali pescando isca, a qualquer momento a vara... É que na verdade a gente vinha, é o que o Bruno falou, a gente trazia uma vara 20, uma vara 17, uma carretilha com pouca linha, então a gente ficava... A gente não focava num possível filhote. Um palmitinho, um candiru pra fazer isca. É que geralmente a gente pega de 3 anos pra cá, devido também à preservação que o pessoal vem se conscientizando, a quantidade de filhotes que tá aparecendo na varinha é absurda. Melhor do que vocês. Saímos agora 3 horas, pegamos uma e tivemos 3 ação que não conseguimos tirar, mas numa vara grande. Isso. 3 da vara pequena, você vê uma na grande. Eu fiquei brincando, deu mais ação de piraíba pequena na varinha do que de mandubel hoje. Então... Ah, com certeza. Foi difícil eles aparecerem, velho. Então fica a recomendação do Bruno que passou pra gente, que a gente passa pra vocês, de trazer um equipamento para pescar isca um pouquinho mais pesado, mas vai ficar um pouquinho mais chato a isca. Sim, mas não é a ideia você se divertir tanto com a pesca de isca, é você fazer os dois. Tá pescando a isca e também tem um equipamento que dá para tirar o filhote sem entrar. Você deixa uma mais próxima do barco ali com a isca maior e fica com a pequena. É. Né? Porque a chance de entrar um filhote ali perto do barco é gigantesco. Não, a gente viu mesmo. Maior, você viu, a gente viu. Aquele que a gente nem... Nossa, anotamos nem a placa. Nossa senhora, você tá louco, cara. Rapaziada, se tivesse filmado isso aí, foi uma coisa de não, de, filmei de só louco. O final, que não deu tempo, a gente fica que nem... hora que fiz um negócio desse, a gente fica que nem barata, correndo pros lados, assim, a gente não sabe o que fazer. A carretilha tinha 150 metros de linha. É desespero, cara. Tinha 20 metros na água, então tinha 130. É. Secou em quê? 40 segundos? Não, aqui muito menos. Ah, inacreditável. Não, a puxada de âncora que eu dei ali foi monstra aí. Você tá com a vara leve, você tá sujeito a isso, né? Se entrar um peixe grande... Não, mas existe como resolver. É, você tenta... Existe como colocar uma carretilha com outro perfil pra gente, a gente vai se preparar. Então, a gente vai se preparar. Você vem pra essa região, traz uma carretilha um pouquinho maior, ao invés de uma varinha de 17 libras, uma varinha de 20, 30 libras. Uma multifilamento, a Beckley, por exemplo, é 0,25, é 60 libras. Então uma multi é 50, 60 libras, uns 200 metros de linha e boa. É uma chance legal. O conjuntinho com o Daniel tava do molinete. Também, o molinetinho também. Já resolve. É o molinete 2000. Não fala assim do meu conjunto, né? Resolve. Não. Resolve Clash o 2000. Não, ali ele tem um Clash, velho. Resolve o problema. E uma tuniza. É isso aí. Quem gosta do molinete, molinetinho. Gosta da carretilha, uma carretilha. Mas põe um pouquinho a mais. Tenta ter um pouquinho mais de linha. Melhora uma linha mais forte, mais fina do que uma linha mais aqui. Um bom anzol. Um bom anzol. Um bom anzol também. Acontece muito e vai acontecer cada vez mais, né? Porque o bicho vai começando a crescer, vai você comer não mais. Você não perde a viagem também, né? Não, foi divertido pra caramba. Você e é outra louco. Coisa que a gente veio aqui pela segunda vez... Eu só escutava muito assim, do peixinho, alguém falava, puta, pegou o peixinho, e nós vamos falar pro malacu, puta, malacu, você viu o cara, pegou uma piraibinha no bagulho, como é que será quantos que é? Quantos anos que a gente não tá falando disso, né? Nossa, deve ser sensacional, sair com mais da carretilha. Quase saiu mesmo, né, cara? Né? Saiu, né? O Dani, a hora que ele tomou a porrada dele lá na varinha, ô malandro ali, foi punk. Né? Já tava com o dedo queimado, tentando segurar o carretel. Vocês viram aí a cara dele, acho que ele levou um vídeo pra poder sorrir, né? O semblante tava assim, ó.
Até ver, né? A hora que vê o que tem embaixo d'água ali. Travou. E mas também, é assim, eu queria falar que legal, a segunda vez que a gente vem aqui no, na Santa Pira. Sempre que a gente vem aqui, os clientes estão aqui, a gente encontra o pessoal que quer conhecer a gente vem, consegue conversar, lembrar de pescaria. É, sempre a gente vai nos lugares e a gente consegue encontrar pessoas que a gente conversa pela internet estando aqui. Então também é uma coisa bem legal, né? Que muitos clientes estão sempre aqui quando a gente vem. Entramos, Diego Guizzi tá por aí, tá o Alessandro, o Fernando, o pai e filha ali, ó, Oscar e Ceará. Gente boa demais esses dois aí. Era que depois você leva. Tchauzinho pra galera. Depois você leva lá. Cara, legal pra caramba. Só agradecer, né? Tassiano, a dona Andréa, todo mundo que trabalha aqui, o Dudu pelo convite. E aí o convite para vocês também virem aqui, que essa região, esse cara aqui, ele só fala bem daqui, então ele é suspeito para falar, mas é. A gente conhece bastante várias regiões do Araguaia, que é, além de bonito, tem muito peixe e é, cara, uma região que vale a pena conhecer. Se você, vou no Araguaia já faz 20 anos, não conhece aqui, vem para cá, conhece a região. Bruno também atende por fora também, faz os trabalhos dele aí, o cara meio... meio estranho assim, né? É. Outubro estamos de volta, você né? Você atende por fora, Bruno? Não, se conversar, né? Tem que conversar aqui, né? Tem que ser bem combinado. Vai deixar o contato dele aí também no ele texto, não vai perder a oportunidade de me zoar, né, cara? Não, isso é o dia inteiro, né, velho? Mas como é que ia ser no final do vídeo? Mas tá bom. Essa é a parte boa. Pegando peixe ou não, a gente tá se divertindo. É isso aí que é importante. Fechou. É isso, rapaziada. Ó, segue as mídias sociais aí pra vocês. Bruno Guia, Peraíba, a Mental Fishing, Santa Pira Pesca Esportiva, que é um lodge para você vir, trazer sua família, tem conforto, tem gastronomia e tem muito peixe aqui nesse rio maravilhoso que é o Araguaia. Cidade de Santa Terezinha para vocês. E a gente volta em breve trazendo novas imagens. Dá uma olhada aqui no canal, pega o vídeo anterior, faz um comparativo. Eu vou na seca ou eu vou na cheia? É, eu não sei ainda, vou ter que vir mais uma vez em cada, pelo menos para decidir. Outubro a gente tá de volta, né? Outubro, é, a gente tem que ver. Outubro a gente tá de volta aqui, pode isso deixar. Aí. Top. Isso aí, galera. Show, rapaziada. Tamo junto mais uma vez. Bora lá. Até a próxima.